Bela vista. Deve ser sufocante lá embaixo. Qual o motivo da visita? Os homens. Continua encafifado. O coração deles não é o centro da nossa disputa? Errei ao criá-los. Mas tive bons momentos. O pescoço da girafa. Mas era um final de semana quando fiz o homem. O que você veio fazer mesmo? O preço do céu tá alto demais. Isso aqui em breve vai parecer uma casa vazia. Chegou o tempo da minha vitória final. Por isso eu vim aqui hoje para convidar vocês a visitar a minha igreja.